At first I was afraid, I was petrified. I keep in think I could never live without you by my side. But then I spent so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head high. And you see me with somebody new. I'm not that stupid little person, still in love with you. So you talk, you just stop by, and you expect me to be free. But now I'm saving all my love for someone who's loving me. I'll now go walk at the door, just turn around now. You're not welcome anymore. And to the one who tried to break me with desire, did you think I crumble? Did you think I lay down and die? Or not I will survive. And now I know I'll be alive. I get all my life to live. I get all my love to give. I will survive. I will survive. Hey, hey. E pra você que tá em casa, ligado, curtindo esse cara, que com certeza você já deve ter escutado antes, e agora a oportunidade da TV Metrópole trazer ele aqui pra gente bater esse papo gostoso aqui no programa Tá Na Mídia. Jorge, o repertório em si, você viaja por todos os ritmos. É, gosto muito de tentar agradar o público em geral que estiver assistindo meu show, né? Essa música eu sempre faço uma brincadeira. Eu tô tocando essa música e quando termina, ó, pessoal, sai de dentro do armário. Por isso que o Ivan se balança. Ó, Ivan, falando pro Tigre, repita de novo aí. Sai de onde? Eu comecei a tocar essa música, eu vi que o câmera começou a balançar o pezinho, pronto, já descobri. Sai do armário, né, e tal. Cara, mas eu acho interessante a questão da música, né? É. Quando você começa a envolver o público, é o diferencial, né? É, você verdade. Traz o internacional, você traz o nacional, você traz um axé na voz também. Do Araqueto. Que hoje o Araqueto, ele traz essa essência do popular, verdade. Né? Da é música, uma música mais... que ficou marcada, né? Verdade. Essa música. É uma música que o Araqueto cantava nas noites aí que eles faziam, nas festas. Mas é uma música que eu sinto que toda vez que eu toco essa música, todo mundo agrada, todo mundo. É impressionante. Não vejo, assim, sempre as pessoas gostarem dessa música. Jorge, você acha que a sua experiência também de ter a sua música tocada nas maiores rádios aqui do estado do Ceará, né? Traz essa maneira de você trazer esse repertório, porque tem música de rádio e tem música de se ouvir fora do rádio, né? Que são chamados de sucesso do rádio. Você acha que esse seu conhecimento, a sua experiência, faz com que o seu repertório da música tocada nos shows que você faz encante as pessoas? É importante. A pessoa ter a sensibilidade de fazer autoanálise do seu repertório e ver se o seu repertório está conseguindo agradar quem está assistindo, porque fica uma coisa muito antipática você fazer um show onde só você, só toca o que você gosta. Verdade. E a arte não tem esse papel de fazer só o que você gosta. A arte tem que ter um equilíbrio. Uhum. Você fazer a tua verdade, o que você ama fazer, e ver se o público que está assistindo está gostando do que você está tocando, né? Isso é muito importante. E essa questão do público, você nas redes sociais, eu respeito Instagram, muito meu público. Facebook, é você que interage com o seu público? Eu que interajo pessoalmente. Até agora, eu mesmo que respondo quando as pessoas me perguntam, fazem perguntas, eu que pergunto, trato meu público com muito carinho, porque é quem paga meu cachê, é quem paga meu cover artístico. Uhum. Então, o público, eu tenho um maior respeito com o público, com os meus contratantes. Eu sempre procuro, porque isso é importantíssimo hoje em dia. Verdade. A pessoa tem saber respeitar as outras, saber respeitar as opiniões das outras pessoas. Eu tenho visto um mundo de muito conflito. Eu tento, pelo contrário. Apaziguando ali. Apaziguar, com certeza. Jorge, as pessoas que querem ter contato com a sua música, né? No caso, importante, quais são as redes sociais que disponibilizam o teu pendrive para ouvir sua música? Quais são as redes que disponibilizam eu poder ouvir pelo celular a sua música? Tô no MySpace, no YouTube, SoundCloud. É só digitar o quê lá? Jorge Hendrix no Google, vai aparecer um monte de coisa. Cara, massa, bicho. Tô no Facebook, tô no Instagram, tô no Twitter.
Então, não é difícil me encontrar. Tem meu telefone lá nas redes, tá, de contato. Né? Se botou George com G. G-E-O-R-G-E. Hendrix com H. H-E-N-D-R-Y-X no Google. Vai aparecer um monte de coisa, entendeu? Um monte de coisa minha. Cara, eu só tenho a agradecer a você pela sua visita aqui na TV Metrópole. Assim, a oportunidade de nos conhecermos hoje, a partir daí a gente levar para as pessoas que estão em casa a oportunidade de você contar um pouco da sua história, de mostrar assim, o sonho realizado, porque eu acho que você vive sempre sob o sonho, de estar sempre realizando cada dia, levando música para públicos itinerantes, públicos que estão sempre mudando, e você tocar de coração para coração e os sentimentos transformados nas canções. Né? Verdade. Fábio, mas eu também queria fazer, aproveitar essa grande oportunidade, que eu sei que esse vídeo vai rolar lá em Teresina também, de agradecer também a todos os meus amigos de Teresina, aquele povo que me acolheu de uma maneira, que eu, assim como se fosse também um deles. Tanto que me deram o título de cidadão teresinense na Câmara Municipal de lá, né? Então, poxa, eu tenho que agradecer a vocês de Teresina, que são mesmo, hoje em dia, a minha casa, onde eu toco muito. Então, quero agradecer a todos os meus amigos do Piauí. Poxa, muito obrigado por tudo. Tenho que agradecer a eles. Espero estar sempre com vocês juntos, né? Isso é que faz parte do reconhecimento. O telefone para contato, redes sociais, pode pronto. Passar. Pronto, eu quero dar meu telefone para contato, isso aí é 99857920, é o prefixo 86, que é de Teresina, 86999857920. Eu só tenho a agradecer. Muito obrigado, Fábio, por essa oportunidade maravilhosa. O carinho que a gente foi recebido aqui na TV, muito, muito legal. Muito obrigado por tudo, viu? E eu que agradeço. Sempre que estiver aqui por Fortaleza, vim aqui para a gente trocar obrigado. Umas ideias, para a gente completar mais essa sua história, porque você é um cara que é rico em conhecimento. Você é um cara que traz, assim, na sua simplicidade, como eu vejo sempre tocando, na maneira que você interage com o público, grande conhecimento. Eu acho que são experiências de vida como a sua, experiência de respeito, de reconhecimento, que compõem, né, as pessoas que querem buscar algo na vida, né, Jorge? Bacana. Eu procuro sempre, né, ter essa, criar amigos, né, ter amigos, e é como eu te disse, ninguém faz sucesso sozinho, ninguém consegue nada sozinho. Verdade. Sempre é alguém que está ajudando, por exemplo, você está me ajudando agora, divulgando meu trabalho, sempre é uma mão dando a mão à outra. Verdade, verdade. Né? A gente tem que sempre estar unidos uns aos outros. Então, Jorge, só tenho a agradecer para você que está em casa. Muito obrigado pelo seu carinho, muito valeu. Obrigado pela sua audiência. Continue ligado no canal 16, na sua TV Metrópole, a TV com atitude, ao som do meu amigo Jorge, porque aqui a gente não termina com música, né? Aqui a gente começa porque música nunca acaba, né? É verdade. Então, solta o som. Tchau, pessoal. Até o próximo programa, se Deus quiser. Flavinho, um abraço, meu irmão. Deus te abençoe, querido. Obrigado por mais um grande convidado, viu? Se o Senhor me for louvado, vou voltar pro meu cerrado. Por aqui ficou quem temperou meu amor. Semeou em mim essa incrível saudade. Se é por vontade de Deus, vale, vale. Se eu pedir a Deus pelo meu prazer, não for pecado. Vou rezar pra quando eu voltar a rever